Bom dia com a graça e a paz de Jesus Cristo, o Senhor da Glória. Aleluia! Deus é bom e a sua benignidade dura para sempre. Terceiro pão diário da IBEC, em que eu estou falando sobre a importância de congregar. Congregar numa comunidade cristã séria, balizada completamente pelas Escrituras Sagradas. E o meu assunto é enfatizar a necessidade de estar participante, comprometido com uma comunidade cristã, de estar congregando. E a gente sabe que depois da pandemia houve um afrouxamento nisto, nesta questão. E eu estou levando em consideração aqui Atos capítulo 2, a pregação de Pedro logo depois do Pentecostes. E agora, o versículo 43 e 44 de Atos 2 diz o seguinte: havia em todos eles um profundo temor, e os apóstolos realizavam muitos sinais e maravilhas. Os que criam se reuniam num só lugar e compartilhavam tudo o que possuíam. Verso 45. Vendiam propriedades e bens e repartiam dinheiro com os necessitados. Se no primeiro pão diário desta série eu falei sobre o sentimento que a congregação me proporciona, é o de estar protegido. E no segundo pão diário, eu falei sobre o sentimento de estar na congregação, porque eu tenho a possibilidade de ser usado por Deus na congregação. Neste terceiro pão diário desta série, eu quero falar do sentimento da possibilidade de ser abençoado pelos dons do Espírito Santo através de outros irmãos. Se você não estiver em uma congregação, você fica fora desta abrangência. Você vai perder esta ação maravilhosa e poderosa do Espírito Santo. Ser abençoado pelos outros irmãos, através do aconselhamento, através da exortação, através de estar junto, compartilhando a vida. Que sério é isto? E você deve saber que nem todo mundo, ninguém tem todos os dons espirituais, ninguém. E Deus é que distribui os dons como Ele quer, a quem Ele quer, mas nem todos têm todos, nem ninguém tem todos os dons. Então, por favor, não fique assim fora desse entendimento. Tenha esta consciência. Eu preciso ser abençoado com a outra pessoa que senta comigo no culto, que participa comigo neste ajuntamento solene do culto. Ele me acalenta, ele me fortalece, ele tem dons. E esses dons, através de Deus na vida dele, me abençoam. Tá certo? Então, esta é a terceira possibilidade. Vamos orar. Bendito Deus e Pai, derrama o Teu Espírito, Senhor, sobre todos da nossa comunidade, para que venhamos ter, Senhor, consciência da importância de estar aqui, porque eu sou abençoado pelos outros irmãos que têm outros dons que eu não tenho. Em nome de Jesus, Senhor, guarda o nosso coração para não cometer este erro. Amém. Um grande abraço.